Salve, rapaziada, tá começando mais um videozinho aqui, mano. Tamo aqui no meu estúdio, né? Estúdio nada, rapaziada. Tô aqui embaixo, aqui em casa, aqui, onde a gente sempre começa a gravar os videozinhos aqui. E rapaziada, olha isso que o Davi mandou pra mim, cara. Essa bomba, mano. Olha essa bomba, rapaziada. Será que a gente consegue restaurar esses faróis aqui, mano? Vamos fazer esse videozinho aí, tentando restaurar esses faróis aí. Vou deixar a lente lisa também, porém já vou deixar claro pra vocês aqui, rapaziada, que isso dá muito trabalho, tá? Então a galera que tiver tempo sobrando aí, que queira fazer, apoio muito. Agora, que se não tiver muita paciência, se não tiver tempo, rapaziada, nem tenta fazer, porque dá muito trabalho. Então vou filmar um pouco mais detalhado aqui pra vocês os faróis que mandaram pra ele. Acho que foi o Bruninho lá que mandou pra ele. Ele ganhou esses faróis aqui e mandaram pra ele. Eu vou tentar fazer os faróis. Tem até a seta, porém eu não sei se eu vou fazer a seta, velho. Como eu não sei se eu vou fazer a seta. A gente vai tentar fazer primeiro o farol. Primeiro de tudo, né, mano? Vou tentar dar um jeito desse farol e se o farol ficar bom, a gente tenta fazer a seta. Vou mostrar pra vocês como está feio, surrado, farol ressecado. Então a gente precisa fazer com muito cuidado pra acabar não quebrando o farol, tá ligado? Então vamos lá. Então tá aí, rapaziada, esse aqui é o farol lado esquerdo. Olha aqui como tá ressecado isso aqui, rapaziada. Vocês conseguem ver? Essa aqui é uma borracha, ó. Ela tá esfarelando, velho, essa borracha aqui. Tá muito sujo. Primeiro de tudo, a gente vai limpar ele, vai dar um talento. Vai arrancar esse aqui, ó. Vai dar um jeito de limpar dentro. A lâmpada aqui parece que tava aqui... Ah, não. Susto, velho. Eu achei que tava trincado aqui, mano. Não tá trincado não, velho. Achei que tava trincado, mas não tá, graças a Deus. Porque eu falei pro Davi, velho, não adianta fazer o bagulho num farol trincado, num farol quebrado. O farol tem que estar novo, pelo menos, né? Novo assim, né? Não pode estar com trincado nenhum, porque essa borracha aqui já nem existe mais. Porém, ainda tem a base da seta aqui, tá ligado? Essa base da seta aqui tem que tomar um cuidado do caramba para não quebrar, porque ela é muito fininha e mole, tá vendo? Então, na hora de tirar a base, tirar a lente, tem que tirar com muito cuidado mesmo, pra não dar ruim, tá ligado? Então a gente vai fazer esse farol e esse outro farol, que é o lado direito, ó, do lado direito também. Primeiro de tudo, vou lavar eles, velho, porque não tá dando pra ficar desse jeito aqui não. Vamos dar um jeito de lavar esse farol aqui. Lava ele inteiro, tira tudo esse pó, toma cuidado pra não quebrar essa base aqui do lado, porque essa base do lado aqui é principal, não pode quebrar ela de jeito nenhum, que é ela que segura a seta, que a seta... A seta também mandaram pra ele, tá vendo aí? Essa aqui é a seta que segura nessa base aí. Então vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Não sei se eu levo lá no furô ali, lavo lá dentro do furô, lavo ali na pia, tá ligado? Não sei, rapaziada, vamos ver. A patroa não tá em casa, então dá pra nós fazer aquele bagunça, né, velho? Levar ali na pia ali, pegar, passar uma buchinha, né, um pano com um detergente. Desse lado aqui tá sem o soquete, tá abertão o farol desse lado aqui, ó. Tá abertão, buraco. Do lado de lá, o outro já tá mais montadinho, bonitinho. Ó, chegou. Desse lado aqui ainda tem, né, pelo menos. Tem, ó, a lâmpada. Então vamos ver, rapaziada. Vamos tentar primeiro de tudo tentar limpar isso aqui, porque tá muito sujo, não dá pra poder trabalhar nessa sujeira não. Tá encardido, velho. Olha essa base aqui também, ó. Perigo pra quebrar essa base aqui, ó. Olha que mole, velho. Pra quebrar é facinho. Primeiro de tudo, a gente arranca todas as lanternas, todos os encaixes. Tá vendo aí? Essa aqui, ele tem ferrinho, do lado de cá não tem. Tá aqui quebrado o ferrinho ali, ó. Mas eu acho que se fazer uma gambiada pra poder prender, não tem problema. Esse ferrinho aqui tá, tá vendo? Tá quebrado ali. Mas acredito eu que dá, mano. Acredito eu que não tem problema. Então tá aí. Já arranquei os pedaços. Vou colocar dentro de uma sacolinha, como eu costumo fazer. Um ziploco lá. Deixar guardadinho certinho. Vamos lavar esse farol aqui pra só então começar a pensar no que vai fazer. Tá aí, guardadinhas as peças que veio no farol. Como eu disse, uma tinha, outra não tinha. Então vou guardar o que tinha. Vamos dar um jeito de lavar isso aqui. Eu vou levar lá pra fora. Pegar uma buchinha com água. Apesar que tá um frio lascado, mas vamos que vamos. Aqui dentro não dá, né? Tá maluco, rapaziada? Eu ia lavar o bagulho lá fora, velho. Mas tá uma ventania, um frio, velho. Vou lavar aqui dentro mesmo, dentro do banheiro aqui, velho. Vou mostrar pra vocês aqui. Vou lavar aqui. Eu ia lavar dentro da banheira ali, mas não vou lavar não, do furô. Porque vai acabar sujando o furô. E o furô é branquinho, né, rapaziada? Aqui o chão já é cinza. Vai torar no chão aqui mesmo. Vou pegar um detergente ali pra arrancar no talo mesmo, gordura, sujeira. E vamos esfregar com a buchinha. Já dá-lhe. Peguei a buchinha lá fora também. E vamos fazer isso aí. Se liga só. Olha aqui, rapaziada. Tamo dentro do banheiro, rapaziada. Galera que...
A galera que não conhece banheiro japonês aí, ó. Esse aqui é o ofurô. Olha nós aí. Coloquei a calça pra cima aqui, rapaziada. Joguei ela pra cima aqui, ó. Pra não molhar. Coloquei os farol aqui. E aí tá o chuveirinho ali, ó. Vai jogar água, tudo certinho, quentinho. Vou fechar aqui. Vou pegar a esponjinha que eu peguei ali, ó. A esponjinha aqui. Até a esponjinha aqui que eu peguei, que isso aqui eu uso pra lavar carro. E vamos lavar ele, rapaziada. Eu tô pensando em trocar essa calça aqui, colocar um short. Tenho certeza que não vai molhar, mano. Vamos que vamos. Tá cheio de brinquedo quente do Jojo aí, ó. E bora, rapaziada. Vocês já estão vendo aí que o bagulho tá feião, né, mano? Só da limpeza que vai fazer já vai ficar bonito. Já vai ficar melhor. E é isso aí, vamos que vamos. Tô com medo, na verdade, dessa beiradinha aqui, cara. Falar bem a verdade pra vocês. De acabar quebrando ela na hora de desmontar a lente. Vai embora. Rapaziada, já lavei aqui. E eu tava olhando aqui, velho. Parece que tá meio preto lá dentro a parte do cromado. Mano, tem que torcer pra esse cromado de dentro tá bom, tá ligado? Porque se esse cromado de dentro tiver meio preto, aí já nem compensa fazer. Aí no caso ele vai ter que me mandar o farol dele lá, que tá lá, pra mim abrir, arrancar o cromado de dentro, colocar o cromado aqui nesse, por causa que a armação desse tá boa. Tipo, fazer dois farol vira um. Porque depois que deixar a lente lisa, vai aparecer tudinho lá dentro o cromado, tá ligado? Então eu tô torcendo pra ser sujeira ali, aquela parte preta. Tô torcendo pra ser isso. Vamos ligar a luz aqui, ó. Vamos ver. Não dá pra ver, cara. Mas parece que o cromado de dentro tá meio preto. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos levar lá pra dentro. Vou arrancar todas essas preselinhas aqui. Colocar pra esquentar e já arrancar essa lente. Que hoje eu já vou fazer essa lente aqui. Vou tentar, né? Pelo menos, né? Aí, rapaziada, já deu uma lavada neles, deu uma melhorada, né? Tava feio demais. Igual eu comentei com o Davi, eu tô torcendo pro cromado de dentro, tá bonito, porque parece que tá meio preto, velho. Sabe quando o cromado perde o cromo? Aí se perder o cromo, não dá, né? Porque na hora que nós arrancar essa lente e deixar a lente lisa, vai aparecer todos os efeitos que tem dentro. O que que é? Olha a bagunça aqui de sofá. Então vamos que vamos. Aqui também, ó, como tá bem escuro. Eu não sei o que, que tem embaixo, né? Pode ser que não é que tá preto o cromo. Mas aqui tá preto, ó, tá vendo? Aqui também tá preto, ó. Não sei o que que é, né? Você vê que esse lado aqui já não tá tão preto, né? Mas tá preto também, ó. Então vamos desmontar a lente primeiro, pra depois a gente ver o que que tem dentro. Pra só então a gente decidir o que vai fazer. Porque como eu disse pra vocês, se tiver preto dentro, ele vai ter que mandar o farol dele lá pra mim arrancar o farol dele, pegar só a armação de dentro, porque eu vou usar a carcaça desse aqui que tá inteira. A carcaça dele lá tá quebrada. Tá quebrada essa peça aqui, tá quebrada. Quebrado aqui do atrás aqui, tá ligado? Vamos colocar, vamos arrancar todas as presilhas primeiro, rapaziada. Todas as presilhinhas primeiro, tudo certinho, todas. Verificar pra ver se não tem nenhuma chave, tipo um Philips, prendendo tipo um Philips assim, ó. Eu não sei se isso aqui segura a lente, tá ligado? Eu não sei, eu tenho que dar uma olhada pra ver se segura a lente. Acredito eu que não segura a lente. Sei lá, vamos ver. É bom tirar pra poder ver o que, que tem embaixo. Se segura a lente, eu já vi. Minha quinta, tô assistindo aquela série ali muito top, velho. Então tá aqui, rapaziada, já vamos colocar o nosso farol aqui. Vou colocar o soprador térmico aqui, rapaziada. E, mano, pode deixar o pau torar aqui, velho. Deixa ele ferver. Porém, eu tava falando pra vocês, o soprador e o aquecedor, o secador de cabelo, nunca pode ser no rumo do farol. Nunca no rumo do farol. Vocês estão vendo que ele tá pra cima do farol, ó. O farol tá lá embaixo, lá. Então ele vai esquentar a parte de cima da caixa aqui, tá ligado? Depois que vai esquentar lá o farol. Apesar que tá meio furada aquela caixa ali, né? Tampar ali, senão vai vazar todo lugar. A gente tampa aqui de um jeito fácil, pra depois na hora de nós desmontar não ficar muito difícil. Só prende mais ou menos. Tampar esses buracos aqui, pra não ficar vazando o ar. E aí vamos que vamos. Olha lá, rapaziada, o pau tá torando ali, mano. Vocês têm noção? Só vai ter um cheiro de queimado do bagulho, né? Tão fervente que tá lá dentro, né? Aí na hora de tirar, tem que tirar com luva, porque senão acaba queimando a mão, né? Então tem que deixar ele. Como ele é um farol velho já, então tem que deixar mais tempo ainda pra ele amolecer bem. Na hora que você puxar, não acaba trincando nada, tá ligado? Eu vou deixar aí mais um tempinho aí. E olha que isso aqui é 1800 volts, velho. O bagulho é watts, volts, sei lá o que é. É brabo, esquenta pra caramba mesmo. Lá dentro tá parecendo uma fornalha, velho. Bom, agora eu vou colocar um masking tape aqui, nessa parte que tá toda ferrada da borracha aqui, ó, tá vendo? Pra acabar não saindo a borracha, já deixei o outro esquentando ali. E ó, esse farol aqui é que eu falei pra vocês, tá vendo aí, rapaziada? Ainda bem que é na parte de cima, né? Queimado ali, e aqui também tá meio preto, ó, tá vendo aí? Ainda bem que não é tudo, mas é, tá vendo? Não tá aquele cromadão, zeradão, né, rapaziada? Aí eu vou dar uma lavada aqui primeiro. Aí essas partes vai entrar máscara negra aqui, máscara negra aqui.
Máscara negra aqui, com essa beirada também é máscara negra, tá ligado? Maluco do céu, essa parte de baixo aqui pra tirar é muito ruim, cara. Cê é louco, mas saiu. Aí, as duas lentes na mão. Eu vou no home center, vou comprar as lixas que precisa comprar. É isso aí, rapaziada. Eu preciso alugar também o tico-tico, que é pra poder fazer o outro videozinho da tampa buscar lá. E vamos que vamos, mano. Tem muito trampo pela frente aí. E lembrando que eu vou trabalhar à noite ainda. Vamos trabalhar à noite ainda, então já vou fazer essa correria aí, deixar preparado para depois quando eu acordar e trabalhar, e lá no na hora que tiver um tempinho, fazer esse negócio aqui. Demorou? Então vamos que vamos. Já coloquei um masking tape aqui nessa partezinha aqui, se não vocês viram aí, ó. Agora eu vou colocar no outro também e bora, mano. Bora para cima, rapaziada, sem preguiça, mano. Ó, já tá nesse nível aqui. Colamos aqui na lojinha aqui, acho que eu vou pegar essa pecinha aqui. O Gantian que falou pra mim, vou comprar esse aqui. Aí tem as lixas, rapaziada, já pronta, 80, 120, já própria pra poder colocar nessa pecinha. Tá vendo? Foda que olha o preço das lixas, velho, 200 e pouco. Não dá pra mim ficar comprando todas as lixas, né, velho? Vamos supor, tem 80, né, 120. Eu não sei se eu pego 80 pra poder tirar o grosso lá. E aí eu pego uma outra aqui, tipo, já 400, tá ligado? Sei lá. Ó, tem até 1.200, ó. Ia ser bom pegar essa 1.200, 1.000 aí, pra poder dar aquele tchan final, né? Olha que macaco louco, né? As ferramentas, tudo aqui, rapaziada. Top, viu? Show de bola. Bom, rapaziada, já estamos em casa aqui, ó. Eu comprei a lixinha de 240, 400, 800 e 1.000. Eu não comprei todas porque eu nem sei se eu vou conseguir usar isso aqui, cara. O valor da compra deu 2.008. Aí veio essa pecinha e tive que comprar mais essa pecinha aqui que prende aqui. Porém, eu tinha comprado essa peça aqui um tempo antes, dava pra mim ter tirado daqui, né, rapaziada? Eu não ia precisar comprar isso aqui. Aí o dinheiro que era pra gastar nessa aqui, eu podia comprar mais uma lixinha, né? Mas tá bom. Aí assim, ó. E ele é velcro, tá vendo? Aí a 120 eu tenho ali, vou mostrar pra vocês como é que é. Que é estilo velcro, vou cortar ela, recortar ela, colocar ela redondinha aqui e vamos usar. Bom, rapaziada, deixa eu atualizar vocês aqui. Essa lente aqui eu já fiz, tá vendo aí? Já tá toda lixada. É claro, eu vou dar mais uma mãozinha um pouquinho mais grossa aqui agora com a maquininha pra ver se vai. E essa aqui tá indo em processo ainda, ó, de lixamento, na 80. Aí, olha como ele fica, rapaziada. Vocês conseguem ver a diferença do processo de um pro outro, ó. Tá vendo como tava amareladaça, ó? E na hora que tirou o grosso, saiu todo aquele amarelo. Aí o nego vai falar, nossa, vai estar toda esbranquiçada. Sim, porque na hora que passar o verniz, ela vai vir um brilho, tá entendendo? Então vamos usar aqui, a chave tá assim, ó. Ficou assim. Aí a gente coloca essa aqui, que é velcro, tá vendo? Ó, ela prende aqui, ó. Cortar ela redondinha. E vamos tentar usar essa aqui que eu já tinha, pra poder tirar o grosso desse aqui, né? Na verdade, eu tô tirando com 80. Porém, eu não comprei 80, eu comprei 240 ali. Então, eu vou tentar usar essa 120 até ver se eu consigo tirar, pra ver se eu vou usar mesmo isso aqui, tá ligado? Se prestar, aí eu já sei, já uma chave que eu posso usar pra fazer, se caso, na sua frente, mais faróis. Então, vamos. Aí, já cortei, ó. Ficou assim. E agora, vamos testar, velho. Eu vou ver se eu coloco vocês em algum lugar aí, time-lapse. E aí, eu vou ver se vai mudar. Olha como é que tá agora. E depois a gente olha de novo, beleza? Quero ver se eu consigo tirar pelo menos essas partes aqui assim, ó. Tá vendo aí? Então vamos. É, rapaziada, aparentemente parece que deu. Porém, as beiradas não lixaram, entendeu? Ó. Deu uma melhorada boa. E as beiradas ali eu vou ter que dar um jeito, né? Tá vendo aí, ó? A beirada não pegou aqui também. Mas bora que bora, velho. Tá aí, Majokan. Me sentei, é? Kawaii. Olha que lindo ele, ó. Hachigatsu. Hachigatsu. Mês 1, dia 8. Coisa ali, Yon. Yonsai. Yonsai daí, né? Jorge, Yonsai aí. Tô. Qual é? Qual é? Olha aí, ó. Sogói, né? Kawaii, né? Tamo aqui na batalha aqui. Só querendo ou não, tá me ajudando bem esse negócio aqui. Só as beiradas que não sai, cara. Só que você vê que até o formato de lixar agora ficou mais bonito. Ficou mais um negócio mais certinho, tá ligado? Eu vou tentar pegar a outra ali. Vou tentar lixar depois de novo com a 800 e a 1000. Assim, ó. Que vai ficar bem melhor, velho. Então tá evoluindo, né? Quer dizer que o trampo tá evoluindo, cada vez evoluindo mais, mano. Bora que bora, velho. Olha, mão toda suja, ó. Coloquei esse negócio aqui pra não
Cai no chão aqui, só que depois eu vou ter que passar um aspirador, né, rapaziada? Tô passando 240 agora aqui. E, mano, é depois, velho. Tá ajudando bastante. Só as beiradas que não vai ter jeito, né, velho? Não vai ter saída. Bom, rapaziada, quero mostrar pra vocês aonde não consegue pegar a lixa, ó. Aqui na beirada. Aqui, a parte de baixo inteira não pega. Olha esse cantinho aqui, ó. Ele nem encostou a lixa em lugar nenhum, ó. Tá escrito, tava escrito Coito Japan, tá vendo aí? Então, onde não pega a lixa, a gente vai ter que lixar, entendeu? Então, eu lixei mais ou menos aqui só assim. Tá com 240 aqui ainda. Ainda falta passar 400 que eu comprei, a 800 e a 1000. A gente vai focar nos cantinhos, entendeu? A outra ali que eu fiz, o cantinho tá melhor, porque eu lixei com a mão. Então, essa aqui que eu fiz, os cantinhos tá lixado, tá vendo, rapaziada? Menos, né? O daqui, daquele ali tá faltando tudo, ó. E nem relou. Aqui já tem que lixou, ó. Tá vendo aí? Porém, ela tá toda riscadinha assim, ó. Dentro, não sei se vocês conseguem ver. Tá vendo aí? Tô pensando em pegar 800 agora aqui, colocar nessa maquininha e passar nessa aqui que eu já fiz. Pra ver se consegue tirar um pouco desses riscos assim, ó. Tá vendo? De lado assim, ó. Você vê que a parte de baixo ainda fica um pouquinho. Mesmo se você lixar ali, ele fica um pouquinho. Não sai 100%, né, rapaziada? Tá vendo aí, ó? Agora focou, agora dá pra vocês verem melhor, ó. Ele não sai 100%, né, velho? Aí tá bom, mano. Vamos ver. Passar a lixa 800 aqui pra nós ter uma noção de como é que é. Se vai melhorar. Aqui eu já passei até, se não me engano, até 1200. Na verdade, eu posso já passar... Ó, pra vocês verem como é que tá tudo marcado de lixa, ó. Talvez na hora que eu passar aqui a 1000 aqui. Vamos jogar 1000 aqui mesmo, ó. Pra ver se tira essas marcas de lixa. Depois de quase uma semana, vamos voltar ativa e... fazer o nosso farol, né, rapaziada? Acho que esse vídeo vai ficar um pouco longo. Porém, como eu tava semana de dia, trabalhando de dia, do período do dia, não dá pra poder fazer esse tipo de serviço, porque eu chego só o bagaço. Então vamos fazer hoje. Já comprei as lixinhas, né, que vocês viram aí. Vamos fazer com a 400. Eu tava passando a 240 aqui. Ficou bem, bem bom mesmo, como diz, né? E agora vamos passar a 400. E aí depois vem 800 e 1000, entendeu? Na hora que eu começar a jogar a 800, eu já vou passar por dentro e por fora. Por dentro e por fora, tá ligado? Pra poder tirar esse amarelado que tá horrível. Horrível, né, mano? Então vamos que vamos. Vocês estão vendo aí que tá bem amareladão. Não vou colocar time-lapse nem nada. Por quê? Porque eu já fiz um time-lapse um tempo atrás, esse tempo atrás, lixando com essa peça aqui. Então acredito que não precisa time-lapse, demorou? Então bora que bora. Esses cantinhos aqui, tá vendo aí? Eu fiz com essa ferramenta aqui, cara, que eu tinha em casa guardada. Fiz com essa ferramenta aqui, ó. Aquele ali, tá vendo ali? É uma lixinha. Fiz com ela. Ali, ó. Dá pra ver ali? Essa aqui, ó. Essa lixinha aqui, ó. Fiz com ela e, pô, conseguiu lixar bem, cara. Tirou as lateralzinhas que tava sobrando, né? Ó, vocês estão vendo aí, ó. E é isso aí, velho. Vamos que vamos, mano. Vamos fazendo, que ainda falta muito ainda aqui. O outro lá, eu já fiz também. Passei a 1000. Deu uma melhorada. Cadê? Tá aqui. Tá uma bagunça, né, rapaziada? A gente não começa a fazer um negócio, a gente fica uma bagunça, depois tem que acertar tudo, né? Essa aqui é a peça que eu já lixei quase praticamente tudo. Tá com a 1000. Tá vendo aí? Ela tá toda arriscadinha ainda, ó. Depois tem que jogar uma 1200, sei lá, uma 1500, alguma coisa assim. E afinando ela. Mas ficou muito melhor que a outra ali, que tá amarela. Então bora que bora. E é nóis. É, rapaziada, agora vamos entrar com 800, porém 800 vai ser dentro e fora. Agora sim vai sair todo esse amarelado horrível aqui, ó. Aí você vai ver que o bagulho vai sair, vai ficar horrível, velho. Apesar que toda vez quando eu lixei pro lado de fora 800, eu lixei com lixa d'água. Não foi lixa seca assim, né? Eu já não sei o que vai virar. Que vai sair um puta de um amareladaço. Tava até pensando de colocar na pia ali e fazer, mano. Então que vamos. Eu não sei se isso aqui é prova d'água, isso aqui. Deve ser, né? Então bora pra mágica, rapaziada. Agora sim vai tirar esse amarelado horrível aqui. Tá pro lado de fora. E também vai tirar esses riscos aqui, ó. Essas coisas que tem aqui, ó. Que isso aqui é de lanterna que devia ter ficado jogado lá. Pra lá e pra cá. Joga pra lá, joga pra cá e acaba riscando a lente, entendeu? Ela já tava amarelada. Porém, ela começou a ficar jogando pra lá e pra cá. Acabou arregaçando a lanterna inteira. Vou colocar um tempo melhor aqui, ó, pra não poder fazer risco. E aí vamos jogar um pouco de aguinha ali. Que ele ali é água, tá? Tem que estar com água dentro ali, rapaziada. Não tá com produto, não. Jogo água e lixa. Água, lixa. Água, lixa. Bom que bom. Rapaziada, olha a diferença onde lixou e onde não lixou, velho, ó. Vocês conseguem ver? Coloquei aqui na pia, porque o fundo é cromado, então dá pra poder ver bem a diferença de um lado pro outro, ó. Então eu tô na primeira lixa 600, depois eu vou jogar 800, 1000, 1200. E aqui por fora, eu tô pensando em lixar na mão mesmo, velho. Só lá dentro, lá, mandar a maquininha, até a 1000. Bora, rapaziada, vamos pro que interessa, velho. A melhor hora, velho. É agora, papai.
Peguei a maquininha lá com o Yuri já de novo. Ainda tem ainda produto aqui, dá pra fazer. Produto que tem aqui. E eu acho que hoje é a última vez que a gente vai usar ele. Vai acabar com esse produto hoje, mano. Velho, vocês vão ver como que vai ficar isso aqui, cara. Eu vou ligar essas lâmpadas aqui pra poder enxergar melhor, porque tá meio escuro. E vou fazer... Olha como que tá agora, velho. Olha como que tá agora. Vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo? Olha como que tá agora, pra depois, na hora que terminar, vocês verem como é que vai ser o resultado, velho. Então, bora que bora, velho. Vou colocar vocês ali. E dá-lhe, pô. Esse aqui é o resultado final da lente. Ficou bom, porém aquele mesmo negocinho, né? As beiradas ficam. Aqui a parte de baixo ainda também fica um pouquinho. Esse aqui é onde tá a mancha, onde tinha um risco muito grande na lente do lado de fora. E a única coisa que me incomodou pra caramba, além das beiradinhas, foi esse negocinho aqui, ó. Que tem tipo um risquinho ali, ó. Isso aí cagou pra mim. Aí ficou filé. Tem até um zetinho aqui segurando. Jojo. E aqui, tá vendo, rapaziada? Tá vendo? Essas partes não pegam mesmo, não tem jeito, velho. Apesar que esse aqui ficou bem menos, né? Esse aqui eu já mexi com o maquinário, ó. Já ficou mais, tá vendo aí? Mas aí, rapaziada, o que vocês acharam aí, mano? Dá trabalho, mas no final fica legal, né? Vamos deixar secar aí um tempinho. Vamos lá colar na Monk agora, fazer um outro videozinho pra galera. E logo depois a gente volta aí, rapaziada. Chegou o dia de juntar as duas peças, a lente com o farol. Porém, esse farol do Davi, o cromo tava muito velho, caralho. Eu passei um pano aqui e saiu o cromo, velho. Acredita? O cromo tava muito judiado. Olha embaixo, em cima ali o cromo ali. O lado de cá também já tava muito queimado, já, sabe? Embaixo ali também, ó. Então ficou uma coisa legal. Aí eu fiz uma máscara negra aqui. Tá vendo aqui, rapaziada? Fiz uma máscara negra aqui. Fiz uma máscara negra aqui. Porém, os farol parece que é diferente, cara. Tá vendo? Esse farol aqui, ele tem essa é diferente aqui, ó. Ou o outro já é pra lá. Porém, do outro lado de cá, esse aqui é ali reto. E o outro é o contrário. Pode ser que não. Pode ser que seja diferente mesmo, um lado do outro, né? Um desenho, sei lá. Sei que esse desenho do farol do lado esquerdo, ele tem essa coisa pra cá, né? Que também foi feita a máscara negra aqui. Aqui, pintado de preto fosco. E aqui na beirada. Ficou assim, bah, 100%, né, rapaziada? Mas ficou bom. E agora vamos juntar as lentes. A cola eu não tirei, porque eu até não tenho muita cola desse aqui. Tá bem pouquinho. Eu tava olhando até bem pouco, já tá quase acabando a cola. Não sei se vocês conseguem ver. Pera aí, rapaziada, ó. Olha lá. Ele já tá bem quase no final. Então, por isso que eu não tirei. Vou usar a mesma cola daí. Vou passar onde precisa mais, né? Tipo, esses lados aqui assim e tal. Vou passar de leve, né? Pra não encharcar, não lotar muito de cola. E aí a gente reesquenta essa cola aqui e usa a mesma cola. Então é isso aí que eu falei pra vocês. O farol parece que é um pouco diferente um do outro. Mas acho que na hora que montar a lente vai ficar legal. Vou pegar uma lente aqui, ó. E a gente tenta colocar aqui a lente pra ver. Vamos tentar colocar uma lente aqui assim por cima só. Pra galera ter uma noção. Aí, ó. Vai ficar assim, ó. Vai ficar legal, né? Vai ficar legal, vai ficar legal. Pena que esse cromo também é meio ferradão. Se o cromo tivesse mais novo ia ficar um negócio mais vivo, né, rapaziada? Mas tá bom, vai ficar bom. Bora que bora. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks. Eu já aprendi ele, tá? Aprendi ele com todas as fitinhas. Eu tava até esquecendo de filmar pra vocês. Agora ele tá meio aberto, tá vendo aí? A gente vai esquentar pra poder fechar tudo. E aí depois que fechar tudo, a gente aperta de novo as fitinhas, entendeu? O soprador tá aqui. Vamos fechar ele. Vamos passar um tempo aqui pra não abrir. Passar um tempozinho pra não abrir. E esperar ele esquentar bem pra gente poder fechar e selar legal com a cola velha junto. Porque na hora que esquentar bem, a cola velha vai amolecer também. E aí vai juntar e vai juntar uma com a outra e ficar bom. Na verdade, o certo era arrancar a cola velha, rapaziada. Só que, porém, como eu tô com pouca cola de silicone, eu não acabei não arrancando. Pra o caso disso mesmo, pra poder juntar as duas colas. Então vou deixar esquentar bem pra depois apertar bem a lente e fechar o farol. Pronto, rapaziada. Por enquanto, vou deixar aqui agora. Aí ele vai ficar umas 12 horas aí pra poder secar essa cola. E aí depois que secar essa cola, essa parte de baixo da lente aqui, eu vou pintar de preto fosco. Que é aí que vai dar o tchan mesmo. Na hora que fechar a lente, ela vai dar o tchan. Olha aí, minha luva tá até furada de tanto que usa lixa, velho. E aqui agora? Tá tudo babando aí, cara. Tá outra ali, ó. Já vou levar ela pra cima. Vou deixar ela agora fazer a parte da cola, né, rapaziada?
E aí depois que secar a cola e eu pintar embaixo, eu vou passar em volta tudinho cola de novo, cara. Porque eu tô meio preocupado que essa cola da Toyota cinza aí não presta não, véio. Depois que ela esquentou uma vez, soltou, colocou de novo, já não cola legal. Então vamos tirar tudo aí, tudinho essas partes aqui e meter cola em volta de toda a lanterna. O farol, quer dizer, pra poder dar bom. O importante é que esse farol tá bom, não tem nada quebrado, tudo certinho. Só essa parte aqui tá quebrado, mas esse aqui depois dá vir dar um jeito lá. Pra poder prender a lâmpada H4 aqui, ó. É só colocar um... Acho que ele encaixa ali naquele buraquinho ali, ó. Já era. É isso aí. Hoje a gente vai arrancar essas faca gato aqui pra poder ver como que ficou. E aí a gente vai pintar a parte de baixo. Pronto, rapaziada, tá aí. Já arrancamos, agora eu vou isolar tudo aqui e vamos pintar essa parte de baixo agora aqui de preto. E ali também, porque se você olhar de assim, ela fica, tá vendo? Ela fica, né? Dá pra ver aqui, ó, entendeu? Vamos pintar essa parte de baixo de preto, talvez esse cantinho aqui também de preto. Isso aqui não aparece, né? Que aqui vai a seta do lado. Pronto, tá aí. Agora o resultado final, já pintado, né, a lente, a parte de baixo. Tá vendo aí? A gente mandou um spray pintando a parte de baixo. Tava meio fraco aí, não dava pra ter dado mais uma mão, né? Mas na verdade isso aqui é só pra poder escurecer, porque o para-choque fica pegando aqui. Então você vai olhar o farol de assim, né? Ó, agora ficou bom, velho. Já era, rapaziada. Já era. Tô pintando o outro que tá lá fora também. E aí fechou, mano. E aí, o que vocês acharam, rapaziada? Comentem aí, mano. Acho que o vídeo deve ter ficado um pouquinho longo, mas comentem o que vocês acharam, velho. Tem imagem do começo aí. Vou ver se o editor consegue colocar, sei lá, algum quadradinho, alguma coisa, mostrando a diferença de uma pra outra. Eu vou terminar, esperar checar a outra lá, secar. Aí vou colocar as duas aqui. E aí vocês verem a diferença, cara. Deu diferença demais na lanterna, cê é louco. Já finalizado o farol. Só falta eu passar com a linha em volta que eu preciso passar. Já era, mano. Os dois faróis já pintados a parte de baixo. Como eu tinha falado pra vocês, pintei a parte de baixo preto, pra na hora que eu olhar de assim, tá vendo? Ficar preto ali, o lado de cá também. E é isso aí, mano. Então é isso aí, rapaziada. Vamos encerrando mais um videozinho por aqui. Espero que a galera gostou do videozinho aí. Foi um videozinho, acho que acredito eu, meio longo, porque foi muitos dias aí, várias etapas e tal. Tanto é que eu até cortei a etapa de fazer máscara negra, de pintar a parte de baixo, sabe? Não fiz com time-lapse, porque também ia ficar mais longo ainda. Mas é isso aí, mano. Deixa aquele likezão maroto aí com a galera e comenta aí, rapaziada, o que vocês estão achando desse tipo de serviço aí. Tava pensando em pegar esse tipo de serviço pra poder fazer. A galera que tiver carro aí que queira fazer aqui no Japão, mano, um DM pra mim no direct aí do Instagram aí, que vai estar aparecendo por aí, e a gente conversa, rapaziada, pra poder tentar fazer, entendeu? É claro, eu não sou lojista nem nada no mês com um negócio de venda, essas coisas do tipo, então a gente conversa um valor entre a gente, tá entendendo? Porque esse aqui também o Davi me passou uma graninha pra poder fazer, mas é isso aí, mano, tamo junto aí, rapaziada, deixa aquele likezão maroto aí, é nóis, espero que o Davi curta aí a lanterna, e tamo junto, mano, fechou, fechou, até o próximo vídeo.